Muito boa tarde. Nós falamos ao vivo aqui do plenário maro shows da Câmara Municipal de São José dos Campos, onde daqui a pouquinho terá início mais uma sessão plenária. E você que nos acompanha já sabe, as sessões aqui da Câmara de São José dos Campos são realizadas sempre dois dias da semana e no mesmo horário, todas as terças e quintas, a partir das cinco e meia da tarde. Nas sessões de terça, como é o caso de hoje, os vereadores votam, apreciam e discutem alguns documentos. São eles requerimentos, indicações. Moções e diversos. Ainda tem o Pinga Fogo, que é quando os vereadores vão para a tribuna da Câmara para debater e discutir assuntos de interesse público que envolvem o dia a dia aqui da nossa cidade. Nas sessões de quinta, o trabalho é um pouquinho diferente. Ao invés de moções, indicações e diversos, os vereadores discutem, apreciam e votam. Projetos de lei, emendas, leis complementares. E você acompanha ao vivo tudo o que está acontecendo durante a sessão, não só aqui pela TV Câmara, mas também pelo nosso site, basta acessar camarzj.sp.gov.br. Nas redes sociais, no nosso Facebook, você também acompanha a transmissão da sessão ao vivo e ainda tem à disposição notícias e informações aqui do Legislativo Municipal. No Twitter você confere a sessão em tempo real e já no nosso canal do YouTube. Você, além de ver a sessão ao vivo, também confere reportagens, matérias e programas produzidos por nossa equipe de jornalismo. A gente vai agora para um breve intervalo e já volta com mais informações da sessão desta terça-feira. É a Câmara Municipal de São José dos Campos compromisso com a transparência e a cidadania. Convoco o senhor vereador Marcão da Academia para fazer verificação de presença. Senhor presidente, estão presentes os seguintes vereadores. Vereador Ciborg. Vereador Juvenil Silvério. Vereadora Renata Paiva. Vereador Marcão da Academia. Vereador Lino Bispo. Vereadora Flávia Carvalho. Vereador José Dimas. Vereadora Dulce Rita. Vereador Robertinho da Padaria. Vereador Wagner Baleiro. E vereador professor Calazans Camargo. Havendo um número legal e sob a proteção de Deus, e lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberto a trigésima sessão ordinária da terceira sessão legislativa da 17 sétima Legislatura. superemos a sessão por alguns instantes para a organização da pauta. Reaberta a presente sessão, com a palavra o vereador José Dimas. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, público que nos acompanha aqui presente e também pelas mídias sociais. Quero agradecer também a presença dos nossos eh, servidores da Casa. Senhor presidente, primeiramente solicito que a votação dos documentos na pauta de hoje fosse feita em bloco e a inclusão da moção 42, 42, dos requerimentos 1481 e 1482 e das indicações 3529, 3530 e destaque do requerimento 1463. Obrigado. Com a palavra a vereadora Renata Paiva. Senhor presidente, eu queria pedir um minuto de silêncio pelo falecimento do nosso querido amigo Ricardo, né, que trabalhou na prefeitura, desenvolveu um papel é, incrível na, no, no evento da, da, da prefeitura, uma pessoa muito querida né, por todos nós, Ricardo Félix, e deixar aí os nossos sentimentos, o nosso pesar. Faleceu ontem né, através de um infarto né, fulminante e Deixar os nossos sentimentos aí a toda a família também, é, do querido Ricardo. Que Deus né, abençoe a toda a família. Também agradecer aí a presença dos representantes do cartório eleitoral, né, que trouxe informações importantíssimas para nós com relação à, à biometria, né, que é, é, as pessoas precisam. É, procurar o cartório eleitoral e os pontos de atendimento. Ele deixou aqui uma relação né, de todos os postos de atendimento em toda a cidade. Né? Inclusive, a, as pessoas podem também fazer com horário agendado, né? dependendo da dificuldade que tem em relação ao seu tempo. E nós temos um prazo curto para poder cumprir isso. E hoje, diante de mais de 500 mil eleitores que tem na cidade de São José dos Campos, é apenas 46% fizeram a biometria. Então nós temos aí um desafio enorme daqui para frente para levar a informação de todos os locais né, e conscientizar a população da necessidade de fazer a atualização da biometria para poder ter o seu título de eleitor em dia. E também é, não ter aí o seu CPF cancelado, não ter outras restrições que poderão incorrer aí no curso do cancelamento do seu título. É, também quero parabenizar o, o prefeito, o, o secretário Danilo, doutor Danilo, pela iniciativa é, vereadora do CIRITA, é, você que é da, da Comissão da Saúde, junto com os demais membros. É, pela, pelo programa que vai é, acontecer é, em todas as escolas estaduais ocorreram em todas as escolas municipais também de audiometria né, e de oftalmologia porque a gente sabe que muitas vezes as crianças é, e adolescentes têm um déficit de aprendizagem né, e uma dificuldade é um déficit de atenção e um, e um déficit de aprendizagem é muitas vezes em função da uma visão né, de ter algum problema auditivo e isso não é diagnosticado não é detectado não é diagnosticado por um médico por um profissional e, e também não é detectado pela própria família né? então é, todas essas crianças serão aí é, submetidas né, a, a essa avaliação e deverá ser contemplado 7.500 crianças da rede pública estadual, como foram contempladas na rede pública municipal. Então, são iniciativas como essa que, com certeza, além de promover né, a saúde né, da, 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 dessa juventude, dessas crianças, né, também estão é, tá tendo aí uma oportunidade é, de poder ter uma condição. É, bem melhor dentro da educação então parabéns por essa in iniciativa que foi dada aí pela secretaria da saúde de São José dos Campos com a palavra o vereador Sérgio Camargo senhor presidente também quero me solidarizar aí com a família do Ricardo Félix que morreu né, irmão do nosso pároco lá da Paróquia Espírito Santo Padre Rogério Félix, e também quero pedir um minuto de silêncio pela Neuza Maria dos Santos, conhecida mais como a Neuzinha lá da Catedral de São Dimas, né, que foi durante muitos anos coordenadora da liturgia na Diocese de São José dos Campos, também faleceu é, no dia de ontem, foi sepultada hoje, então também pedir um minuto de silêncio para homenagear essa nossa irmã lá da Catedral. Obrigado. É de com a palavra, o vereador Walter Raiaschi. Presidente, pedi também um minuto de silêncio para o senhor Clóvis Massal Cagiura, falecido ontem, 75 anos de idade, cuja participação na nossa vida ele contribuiu muito com São José dos Campos. Clóvis Massal Cajiura. Informo a todos presentes. Que nos termos regimentais, a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Em votação, os requerimentos. Em votação, os pedidos verbal do vereador José Dimas. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários que se manifestem? Nenhuma manifestação, contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. passaremos ao processo de votação das atas e propositura constante do expediente. Em votação as atas das sessões ordinárias realizada no dia 7 de maio de 2019, 28ª sessão ordinária. 9 de maio de 2019, 29 sessão ordinária. Vereadores favoráveis permaneçam em com comissão ou os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em votação os requerimentos que sofreu destaque pelo vereador José Dimas vereadores favoráveis ao requerimento permaneça na comissão os contrários que se manifestem três votos favoráveis ao requerimento senhor Com presidente três votos favoráveis estão rejeitados o requerimento em votação em em votação os requerimentos e moções constantes da pauta da sessão de 14 de maio de 2019 Bem como os inseridos nesta data, vereadores favoráveis permanentes de comissão, ou os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, Aprovado, senhor Aprovado por unanimidade. Passaremos agora ao horário de Pinga Fogo. O primeiro a escrito, com um tempo de 10 minutos, o vereador Lino Bispo. Senhor Presidente, senhores vereadores, pública que presente na galeria, as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais e as pessoas que nos acompanham também pela TV Câmara. Senhor Presidente, na noite de hoje eu quero aqui falar um pouco sobre os trabalhos que a nossa comissão de mobilidade, planejamento e obras na qual eu faço parte desta comissão, o presidente Walter Hayashi e os membros José Dimas, vereador é, de E e também Roberto Eleve. E nesta comissão sou relator. É, nesta comissão, dizer, senhor presidente, que Há alguns dias atrás no mês passado nós tivemos nesta casa uma reunião pública convocada aí pelo nosso presidente da comissão vereador walter rayach na qual este plenário ficou completamente lotado e nós tivemos diversas pessoas sugerindo diversas pessoas dando é, ideias fazendo propostas para que a nossa revisão na lei de zoneamento ela possa acontecer de uma forma que venha contemplar alguns anseios de alguns de diversos moradores de diversos bairros da nossa cidade. Nós sabemos que votamos o ano passado o plano diretor, que é um plano que dirige a cidade, que ordena a cidade, que dá uma, uma linha de crescimento para a cidade para os, os próximos dez anos e esse plano diretor ele então é, permitiu com que a gente pudesse agora então fazer uma revisão na lei 4.28 que é a lei de zoneamento e aquela reunião pública nós tivemos é, diversas participação na qual nós temos aqui um volume de quase 400 páginas aonde nós coletamos aqui as sugestões é, dadas pelos moradores tivemos uma reunião muito produtiva e a partir daí a comissão começou a se reunir para quê para estudar aquelas propostas para ver aquilo que a comunidade trouxe para esta casa como reivindicação que pudesse ser é, pleiteadas aí na nova lei que vai ser na lei que vai ser revisada e nós estamos fazendo reuniões periódicas portanto é importante a comunidade a sociedade saber que as comissões temáticas aqui nessa casa têm a função e a missão de estudar os projetos de fazer reuniões e definir até mesmo para dar pareceres nos projetos e a nossa comissão ela tem feito isso Convocada pelo presidente Walter Rayas, nós temos reunido praticamente semanalmente para discutir as propostas encaminhadas nessa casa, pela a comunidade de diversos bairros da nossa cidade. E isso tem dado para nós uma, vamos dizer assim, uma visão bem mais ampla daquilo que a nossa cidade precisa. Tem dado a nós uma condição da gente é, participar a câmara técnica da prefeitura, que são os técnicos que estão ali preparados para fazer pequenas alterações para dar à lei de zoneamento uma amplitude maior, abrir um pouco a nossa cidade para que haja um crescimento ordenado. Estas pessoas estão aguardando a nossa comissão e nós vamos fazer com certeza essa defesa daquilo que as pessoas Trouxeram para nós nessa casa de uma maneira bastante participativa. Nós queremos, ponto a ponto daquilo que as pessoas trouxeram naquela reunião, estar discutindo com os técnicos da prefeitura para ver as alterações que a lei pode ser feita para melhorar a qualidade de vida das pessoas da nossa cidade. Naquela noite, nós tivemos ali, infelizmente, uma colocação de. Uma pessoa naquela reunião dizendo que seria apenas uma cortina de fumaça, seria uma reunião é, sem frutos nenhum, porque já estava tudo definido. Isso prova que não estava tudo definido, que a lei de saneamento vai ser muito discutida por essa casa. Não é? Na qualidade de relator é, desse projeto, nós estaremos realmente é, intensificando bastante uma atenção para que nós possamos, vereadora Renata Paiva. Deixar a nossa cidade, é assim, numa condição de um crescimento ordenado, é lógico, mas que a gente não ingesse não é? a, a vida das pessoas, principalmente as pessoas que querem empreender na nossa cidade, é, pequenos empreendedores, grandes empreendedores, desde que isso não venha trazer um prejuízo para nossa cidade. Nós queremos uma cidade com qualidade de vida, nós queremos uma cidade. Que realmente tenha leis que venha trazer benefícios e não venha é, tirar a liberdade das pessoas da nossa cidade, mas nós queremos realmente uma cidade com qualidade de vida. Aqui nós ouvimos os músicos que querem um espaço mais amplo para atuar, para ganhar não é, o seu pão de cada dia. Nós temos as pessoas que têm os seus comércios, que precisam realmente de uma mudança na lei para que fiquem mais fácil para que o seu comércio possa se adaptar. Nós temos diversas situações e dizer a nossa cidade, dizer às pessoas que moram em São José. Nós temos a missão, nós temos o compromisso de olhar para a nossa cidade e fazer a nossa cidade se corrigir naquilo que é possível se corrigir. Naquilo que é possível se mexer, que nós possamos de fato estar dispostos a fazer isso. E eu tenho certeza que a Prefeitura, os seus técnicos da Prefeitura, os secretários, também têm essa visão. Então, quero dizer o seguinte: que esta Casa vai estar participando como nunca das decisões das mudanças que a nossa lei precisar. E dizer que a nossa comissão tem se reunido periodicamente para que a gente possa estudar. Todos os pontos apontados naquela reunião, que estão aqui neste volume de quase 400 páginas, que ponto a ponto nós estamos é, trabalhando, estamos estudando. Portanto, quero aqui, a você que veio para aquela reunião pública, a você que deu uma diretriz lá do seu bairro, da sua rua, que é necessário ter uma alteração, que nós estamos estudando tudo isso, que nós vamos fazer realmente uma discussão bastante ampla. No sentido de que os técnicos da prefeitura possam justificar por que não pode tal coisa. E que a gente vai defender não é, a nossa sociedade junto com os técnicos da prefeitura para tentar então colocar os seus anseios, a necessidade, aquilo que as pessoas julgam interessante para a sua boa convivência, para que isso seja discutido de uma forma bem detalhada e tecnicamente a gente seja convencido daquela situação que de repente não for possível modificar, mas dizer então de que nós estamos trabalhando e vamos continuar trabalhando até que a lei venha para essa casa para que a gente possa votar uma lei que venha ser justa para a nossa cidade, que venha contemplar a grande maioria das pessoas que querem realmente uma cidade mais aberta, que querem uma cidade mais justa. Até na reunião de hoje tivemos uma situação de um bairro na região sul, onde a pessoa perguntar por que eu não posso abrir um estacionamento num terreno menor. Eu pergunto na situação que nós estamos de falta de vagas nos na, na, para se estacionar nas ruas, principalmente em terrenos de meio lote, você não tem possibilidade de estacionar. Então, por que nós não abrimos ali a possibilidade de ter um terreno de meio lote? Também ser uma área de estacionamento. Enfim, dizer o seguinte, vereadora Renata Paiva: de que nós temos esse compromisso com a nossa população de fazer realmente as alterações necessárias para fazer justiça, para fazer justiça, para deixar as pessoas realmente bem assim, é, contempladas de uma forma que, com certeza, lógico, claro, como já disse, não venha trazer prejuízo para a grande maioria. É? Nós vamos analisar caso por caso, nós vamos defender as situações merecedoras, portanto, esse é o caminho que a nossa comissão tem tomado e nós vamos de fato levar isso muito a sério, porque a nossa cidade precisa desse compromisso nosso no sentido da gente falar por aquelas pessoas que sentem na sua pele o problema de cada dia. Nós temos diversas situações que modificaram na nossa cidade. A gente conversava, inclusive, né, bairros que há 40 anos tinha uma realidade, hoje é outra realidade. A nossa cidade, inclusive, há 40 anos era uma situação, hoje é outra situação. Quantos empregados nós temos hoje na nossa cidade? E quantos comércios sendo impedidos de abrir, de funcionar, porque às vezes tem uma lei impedindo, vereadora Renata, às vezes a falta de uma vaga impede a geração de 3, 4, 5, 10 empregos? Nós temos que analisar isso. Não podemos, por causa de uma vaga de estacionamento, impedir que aquele empreendimento possa funcionar. Então, são coisas que a gente percebe que precisam ser modificadas. E a nossa comissão está muito atenta a isso, temos trabalhado muito nessa direção. E eu tenho certeza que nós teremos uma, uma boa revisão nesta lei, onde vai trazer uma equidade, onde vai trazer uma justiça para o povo de São José dos Campos. Esta é a melhor cidade que temos na região para se morar e eu tenho certeza que nós vamos aqui. Todos os vereadores dessa casa comprometidos com esse bem-estar da nossa cidade, mas que vamos com certeza avançar no melhoramento da nossa lei de zoneamento, a 428. Obrigado, senhor presidente e as pessoas que nos acompanham pelas redes sociais. Um grande abraço. É, é. Vereadora, com a palavra, a vereadora Renata Paiva. É, eu quero aqui é, cumprimentar o vereador Lino Bispo, que abriu é, essa, essa discussão nessa noite, porque nós estamos aí é, em plena revisão da lei de zonamento. É, essa casa saiu é, dando exemplo de democracia, é, promovendo uma audiência pública que esteve repleto esse plenário, né, e as nossas galerias também, e dando oportunidade para é, todos os segmentos da cidade se pronunciar, se manifestar, fazer as sugestões, encaminhar propostas. Tivemos praticamente 80 participações né, contribuindo aí com a proposta da lei de zoneamento. É, mas isso que o vereador Lino Bispo colocou aqui, eu queria corroborar, porque eu entendo que diante da transformação digital que nós estamos vivendo, né, da, das, das inovações tecnológicas, é, onde o um novo conceito de trabalho e de emprego se estabelece né, no país né, e na nossa cidade de São José dos Campos também, né, é, onde as as cidades terão que se reinventar, onde as pessoas terão que se reinventar diante é, de um número de milhares de desempregados, de uma crise que a gente vem enfrentando em nível nacional. É, eu acho que o uso misto, entendeu? Ele tem que ser é, refletido, é, estudado. Né? E, e, e o executivo tem que ter uma atenção muito grande é, para isso. Por quê? Porque não existe programa maior do que o emprego, programa social maior do que o emprego. E o uso, o uso misto ele, ele oferece essa possibilidade. Porque hoje o uso compartilhado, o uso misto é a grande tendência do mundo. As principais cidades da Europa, dos Estados Unidos e no Brasil não tem sido diferente. As cidades compactas, as cidades inteligentes, se compartilha tudo hoje. Se compartilha bicicletas, se compartilha carro, se compartilha casa, se compartilha é, todos os serviços, escritórios, salas. Por quê? As pessoas precisam otimizar recursos né, e minimizar despesas e hoje a população essa nova geração que aí está ela não pensa em ter como os nossos antepassados e muitas vezes nós ainda temos essa cultura eles pensam em usufruir então uma das tendências que nós temos também hoje é de muitas vezes a pessoa morar né, os home office morar na, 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 na sua residência e utilizar o seu escritório porque o vínculo empregatício ele está sendo cada vez é, mais é, modificado e as pessoas começam a trabalhar a partir de agora com projetos e a pessoa pode exercer a sua atividade profissional, econômica, dentro da sua própria casa. Por que não? Ah, porque ela mora num condomínio fechado. Ela não pode, e o uso é estritamente residencial. Ah, porque numa determinada região é estritamente industrial, não pode ter o uso misto de comércio, de serviço, de residência. Hoje, nós temos que pensar na questão da mobilidade da descentralização né? da educação né? do, do trabalho do emprego né? do, do lazer as pessoas querem ter tudo isso em volta da sua casa né? e a, o tamanho inclusive o tamanho da, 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 das construções né? diferentemente daquilo que nós vimos até aqui estão cada vez menores São Paulo hoje tem apartamentos funcionais de 27 metros quadrados de 35 metros quadrados de 45 metros quadrados, entendeu? onde as pessoas fazem essa opção porque ela sabe que no entorno dela, ela tem tudo o que ela precisa. entendeu? Ela tem supermercado, ela tem é, um bom cinema, ela tem é, um parque para poder fazer uma, uma caminhada, uma, um, uma atividade física, né? ela tem é, médicos, ela tem tudo o que ela precisa. Entendeu? Ela tem acesso à universidade. Então, hoje, as pessoas. Mudaram completamente né, esses conceitos. Então, nessa quebra né, de, de conceitos e de paradigmas, nós temos que também ter um olhar para o futuro. E muitas dessas cidades no Brasil e fora do Brasil já vivem essa realidade. E São José dos Campos, com toda a tecnologia que tem que graças a Deus nós temos aí muitos aplicativos, né, que hoje as pessoas, a população tem a possibilidade de se apropriar, como o iFood, e tantos outros, né, a própria as bikes compartilhadas, os patinetes e tantos outros serviços né, que a gente tem, né, a população é, vive uma realidade que nós temos uma cidade que é tecnologia de ponta, que é um polo tecnológico, que é referência no Brasil e fora do Brasil, mas que essa tecnologia está tão distante, muitas vezes, da população, e a gente tem que aproveitar essa ferramenta da lei de zoneamento para poder fomentar é, essas é, possibilidades, para que a população possa realmente ter essa diversidade né, de possibilidades e voltar a crescer. Né? E voltar a gerar renda, e voltar a, a oferecer emprego, né? a trazer mais investidores para a nossa cidade, para criar um ambiente harmônico. Né, para que isso aconteça e a gente consiga aí reduzir o número de desempregados na nossa cidade. Muito obrigada, senhor presidente. Me perdoa é, estender aqui nesse assunto, mas com certeza é um assunto que essa casa vai debater muito daqui para frente. eu acho que todos nós, vereadores, temos que nos inteirar ao máximo né, dessa discussão e poder cada um estar tá dando a sua contribuição. Palavra, vereador Sérgio Camargo. Senhor presidente, eu só queria divulgar aqui que na tarde de ontem a gente fez uma visita lá no batalhão da Polícia Militar né, e o comandante passou para nós aqui alguns números da última operação integrada que teve no dia 10 de maio. Né, e eu gostaria de divulgar aqui para que as pessoas soubessem um pouquinho do serviço da Polícia Militar. Então foi utilizado aí neste dia, 24 horas dessa operação integrada. 333 PMs efetivos, 146 viaturas, uma aeronave e as pessoas abordadas nesta operação, 632 pessoas, sendo que 36 pessoas foram é, presas, é, quatro menores apreendidos, é, 12 procurados foram capturados também nessa operação, é, 284 veículos vistoriados, é, recuperaram um veículo roubado. Oito armas, 19 quilos, é, quase 20 quilos aqui de drogas foram apreendidas, 31 estabelecimentos comerciais vistoriados e quatro locais interditados por... por ele não fala aqui a irregularidade, mas esses são os números né, da operação integrada que tenta aí trazer é, um pouco mais de segurança para a nossa cidade. E esse foi o, o resultado passado pelo comandante da Polícia Militar aqui para a Câmara Municipal. Então, parabenizar aí o trabalho da Polícia Militar por essa operação e que eles continuem aí trazendo mais segurança para a nossa cidade e para os nossos bairros. Obrigado, senhor. É, dando sequência ao Pinga-Fogo, com tempo de 10 minutos, vereadora Amélia Naomi. Desculpa, vereadora Dulce Rita. Então, vai ser a vereadora, cedida pela Dulce Rita, Mélia Naomi mesmo, pelo tempo de dez minutos. Boa noite a todas e a todos. Quero aqui fazer uma convocação. A minha fala vai ser para a luta de amanhã, que o Brasil... Nós teremos a Greve Nacional da Educação. Quero que coloque o post aqui, por favor. Aqui, a primeira. Greve Nacional, amanhã da Educação, 15 de maio. Em São José, vai ser às 9 horas da manhã, na Praça Afonso Pena. Pode passar. Aqui, esse vídeo, por favor. É, aciona ele, por favor. Eu quero, eu quero, eu quero. Oh god! Um dia após o anúncio do governo no Rio de Janeiro, uma grande manifestação. A reação um dia depois. Eu vim aqui porque eu acho que, contra o governo das armas, da censura e da ditadura, nós temos que defender os nossos livros. Então, nós estamos aqui organizando um levante dos livros para dizer não à censura, não aos cortes e não a esse governo autoritário. Eu quero aqui na próxima. Pode passar, por favor? Não, não, não esta. Esta hoje de manhã, os reitores das, das universidades estaduais divulgaram uma carta aberta em defesa da ciência brasileira, assinada por todos os reitores é, estaduais, USP, Unicamp e Unesp. Então, vai ser bastante importante esse documento que já no dia de hoje, antes mesmo de amanhã, já na pré greve nacional pode passar essas são algumas matérias depois do anúncio do governo sobre os cortes caps suspende concessão de bolsa de mestrado e doutorado corte de verba do mec deve paralisar os serviços pelo menos de 70 projetos da unifal isso aqui em minas gerais é, cientista esse já, essa já é da Daqui de São Paulo, cientistas da USP criticam os cortes, é, os melhores vão embora e não voltam mais. Corte de verbas ameaça a produção científica brasileira. Pode passar. E esses são as, as do Vale do Paraíba. Corte de recursos federais põe em xeque o ITA, o INPE, a Unifesp do Vale, é, o MEC anunciou, são as matérias dos jornais locais. Esta é uma foto da Assembleia. É, na Unifesp, mais de 400 alunos decidiram pela paralisação é, a, a foto seguinte foi da Unesp no dia de ontem Ontem na Unesp teve acho que quatro assembleias por curso é, Um representante da UE esteve presente Então aqui o, o menino da UE, o estudante, o, o dirigente E a foto da, do auditório, pode passar Eu, li, Acende o vídeo, por favor o professor da, da comissão de mobilização, Leduíno. É, funcionar a universidade no segundo semestre, porque o orçamento já vem diminuindo ano a ano e a gente estava operando no limite para pagar a conta de água, luz, é, segurança, limpeza e manutenção. Os professores já estavam comprando material de laboratório com o próprio bolso para conseguir dar aula. E agora com esse corte a gente não consegue imaginar como que vai pagar o auxílio dos alunos. 60% dos nossos estudantes, dos estudantes da Unifesp têm renda familiar até 5 salários mínimos. Então aquela 10 estudantes, 6 vêm de família, né, que não tem condições de manter o estudante. São aqui da cidade de São José dos Campos, da região, de outros estados. Então o corte vai acarretar né, que os estudantes mais pobres vão sair da universidade. É, parando a universidade, a gente não vai ter recurso para pagar o vigilante, a, os trabalhadores da limpeza, da manutenção. Ou seja, vai gerar mais desemprego, vai desestruturar famílias, vai diminuir o comércio local lá do bairro onde a gente está instalado, Jardim Santinês. Então, é gerando um efeito cascata, quer é prejuízo para toda a população. Greve nacional, a gente está rodando agora, acabamos de passar, estou passando pelo zap, esse vídeo do professor Leduíno, que é da Comissão de Mobilização, mas quero aqui também colocar alguns números importantes sobre a greve de amanhã. São 7 bilhões contingenciados. O investimento da educação é, ele traz investimento na sociedade. O Instituto Federal é de excelência e não de barbúdia, como tem dito, infelizmente, o ministro. É, a escola pública precisa de mais investimento, os institutos federais desenvolvem é, principalmente nas pequenas cidades, tem um crescimento bastante grande, é, você tem um crescimento coletivo do processo. Corte vai no caminho contrário do Plano Nacional de Educação. Esta ação mostra o desconhecimento dos, do ministro nas prioridades, pode passar, e do governo. Também uma afirmação importante porque não é só na universidade. Os cortes também atingem a educação básica, né, que é fundamental. E quem não investe em educação, infelizmente, não investe na ciência e no Brasil, né? Então, esta este corte que foi anunciado do governo Bolsonaro atinge principalmente a todos os municípios que recebem verba do governo federal. Pode passar. Em defesa da pesquisa edu da educação pública, que é a grande manifestação de amanhã, não aos cortes no orçamento da educação, da ciência e tecnologia, pode passar. Quero aqui ler. são 50 universidades brasileiras mais ativas no plano científico, 36 são universidades públicas federais, sete são universidades públicas estaduais. Cinco são Instituto de pesquisas ligado ao governo federal. Uma, o Instituto Federal de Ensino Técnico, que nós temos aqui em São José dos Campos, ali onde foi a ampliação da Petrobras. Uma em cada, é, entre as cinquenta, é privada. O Brasil está em último lugar em gasto com o ensino superior. Entre 39 países. Em 39 países, o Brasil encontra-se em último lugar, com é, 3, 3 milhões 700 dólares por ano por aluno. O que, que foi, vereador? Você que defendeu o Bolsonaro? Atrás de Portugal, Índia, Colômbia e Costa Rica, sem falar nos primeiros da lista, que é Luxemburgo, Estados Unidos e o Reino Unido. Isso está no blog do Jamil Shahad, no 4 do 5 de 19. Pode passar essa, que eu já li a outra. Esta, que são os países comparados, o de Portugal, da Índia, infelizmente, o Brasil está bem atrás. A Assembleia Legislativa de são José, de, do Estado de São Paulo lançou uma frente parlamentar em defesa das instituições públicas de ensino, pesquisa e extensão. Portanto, a manifestação de amanhã, e nós teremos vários ônibus que vão para o MASP, mas também vai ter uma passeata até a Assembleia Legislativa. Pode passar? Em defesa da escola pública de qualidade, em defesa da educação, nós vamos amanhã, junto com os estudantes, na greve nacional. Em São José, vai ser na Praça Afonso Pena, às 9 horas. Então, estou aqui convocando os vereadores, aqueles que estão nos assistindo, para participar e defender o Brasil, porque nós vamos ter crescimento com desenvolvimento, de ciência e tecnologia, com educação. Muito obrigada. Vereadora Dulce Rita, com o tempo de 10 minutos. Boa noite, vereadores. Boa noite a todos que nos assistem. Eu queria até concordar com a Amélia, porque eu acho que sem educação não tem salvação nessa pátria mesmo. Eu acho que isso aí não vai pegar o problema só da manutenção das faculdades, como nós vamos ter muito, muitos elefantes brancos no nosso país por fechamento de algumas faculdades públicas. Mas também vai atingir frontalmente o desenvolvimento da ciência e tecnologia. Nós que estávamos aí com vários projetos, grandes cientistas fazendo grandes pesquisas aqui no país e, de repente nós vamos ter que ver tudo cortado aí tudo no chão. Com relação ao que a o vereador que me antecedeu aí falando da lei de zoneamento eu acho que a lei de zoneamento tem que se fixar em tri, em, num tripé que é o desenvolvimento econômico a criação de emprego mas é a qualidade também de vida da nossa cidade é a proteção do, da sustentabilidade do meio ambiente, porque nós não queremos uma cidade só indo para o norte do desenvolvimento e da economia. Nós também queremos que seja muito acompanhada de perto pela pela qualidade de vida e pela sustentabilidade. São José dos Campos é uma cidade maravilhosa na arborização, na preservação de paisagens de de riquezas arquitetônicas naturais, que é sobejamente conhecido no, no país inteiro. Isso aí nós temos que preservar com muita afinco. E hoje a gente vê sempre essa discussão lá no Coman, espero que essas discussões deem os frutos necessários para a gente conseguir fazer essa lei de zoneamento boa para todos. Betinho por favor, uma, uma imagem, que você bem breve. Isso daqui é a sessão de radioterapia que o prefeito é, aumentou os convênios na prefeitura. Agora vai ser 2 mil, mil sessões de tratamento por mês. E é um, um na, lá no CENOM, no, no que é o Centro de Oncologia Radioterápica do Vale do Paraíba. Então vai passar no convênio mensal, repasse mensal para essa, essa entidade que está fazendo as radioterapias de 57 mil. Não, de 567 mil para 707. Então, vai aumentar 20, quase 25% da capacidade de atendimento. Queria falar e parabenizar o prefeito que, finalmente, essa lista, essa, esse, essa fila do tratamento de radioterapia está tendo bons resultados, está sendo agilizada na Pio 12, está sendo agilizada, agilizada também nos tratamentos paralelos, que é a radioterapia nos exames também, então as pessoas quando estão lá na, no P12 tem todos os exames que não demoram para sair, para ter um acompanhamento mais efetivo e maior qualidade de tratamento para, para os pacientes. Está que está virando uma realidade na prefeitura. Os 60 dias que foi prometido pelo prefeito realmente está diminuindo, não está chegando nem 60 dias para começar os tratamentos que é o 60 dias é o que é preconizado pelo Ministério da Saúde mas São José dos Campos está encurtando esse prazo então eu queria parabenizar o Dr Danilo e o Felício por mais essa conquista aí outra por favor você foi uma reunião que nós tivemos com os moradores lá do Coqueiro Marcelo da regularização ali está, descrito, está escrito Secretaria de Regularização não é a diretoria da, Secre... da regularização fundiária, tivemos uma reunião com o Marcelo, conversando com os moradores do coqueiro para re... resolver os problemas da titularidade. Marcelo foi muito solícito, muito atencioso com os moradores, e em breve, em curto espaço de tempo, mais uma, uma leva de moradores vão receber seus títulos. Eu queria agradecer ao o empenho né, do Marcelo e a determinação do Felício de botar essas regularizações como uma das pautas de prioridade do governo dele. Então, semana passada, tivemos no Coqueiro, tivemos no Majestic, agora já estamos lá indo para o Coqueiro. Então, parabéns, Felício, obrigado aí, Marcelo, por todo o empenho que você está fazendo aí com os moradores, a atenção conversa, explica tudo direitinho, esclarece os moradores... Muito, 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 um serviço de primeira aí para todos. Favorou outra, Beth. ah Isso aqui foi a reunião de hoje. Queria falar para o pessoal de Eugênio de Mello, que é o serviço de cadastramento da biometria está pleno vapor lá na sua prefeitura, vai de 14 a 31 de maio, de segunda a sexta, das 10 às 16 horas. E 8 de junho vai ser no sábado, e vai ser o período integral para para facilitar as pessoas que trabalham agradecer o cartório eleitoral na presença na, na pessoa do Felipe que prontamente atendeu nosso pedido para que fizesse isso e não encontrou grande dificuldade rapidamente já conversou com o governo já montou o escritório lá já fez as instalações que tinha que fazer e tem que alcançar a meta né 230 mil que nós escutamos hoje que, Realmente, nós temos que todos entrar numa força-tarefa para a gente auxiliá-los, porque eles estão fazendo a parte dele. Agora, nós temos que nos empenhar para fazer a nossa. Está aí mais uma obra que está saindo lá em Eugênio de Melo, que o prefeito está fazendo, para fazer um pedaço da, da, da marginal da Dutra, lá no quilômetro 138, que é para fazer um acesso para as fábricas que estão chegando lá. Então, é muito importante isso, que a contrapartida da prefeitura, para levar novos investimentos para a região, para levar novos empregos. E o prefeito, quietinho, quietinho, está fazendo as suas obras, está fazendo suas partes, sua parte, está é, possibilitando a instalação de novas empresas e ampliação já existente. Essa daqui fica é, atrás da João Sucontos, que agora é, fez uma, uma parceria lá com a Itachi, então tá privilegiando todo mundo lá fazendo essa galeria e o um novo acesso para a marginal que vai ajudar todos de lá. E finalmente agradecer dia trinta, né Marcão? Cadê o Marcão? Estamos aí fazendo também eu Marcão e os outros os outros vereadores aí da da frente parlamentar fazendo reuniões direto aí com os com os autistas, com os pais dos autistas e nós estamos aí numa campanha pelos tantos resultados positivos que nós tivemos com, no atendimento dessas crianças e desses, de, desses portadores do, do TEA, que nós aí estamos fazendo uma força-tarefa, pedindo que os pais compareçam a essas reuniões, que eles tragam as reivindicações, que eles tragam suas re, reclamações de como são atendidos nas escolas, porque nós estamos aí para ouvi-los e para ajudá-los a ter solução para os seus problemas. Então, ficou uma frente parlamentar. Queria até que o Marcão estivesse aqui. O Marcão foi também um dos encabecedores dessa frente, junto com o Ciborgue, com o Dr. Elton, com o Sérgio Camargo, que apareceu, e era Petite também, que fazia parte dessa comissão. Mas era uma comissão que nós estávamos só compilando dados, fazendo uma. Um, as reuniões se pautavam mais do que, no que fazer, e agora nós estamos com os resultados. Já tivemos uma. Um avanço que eu acho considero muito grande, que foi conseguir a, a condução para os alunos lá da PAI. É, essa condução já conseguiu ser, ser feita através da prefeitura, que foi através de sentarmos todos juntos, Secretaria de Educação, Estadual, Municipal, educa é, Saúde, Mobilidade, a sec a serviço, a Secretaria de Serviço de Proteção ao Cidadão. Então, isso aí tá, já começou realmente a dar frutos e está melhorando a qualidade dessas pessoas. Então, eu queria pedir encarecidamente que, que os pais comparecessem a, a essas reuniões, porque vocês, nós estamos fazendo isso por vocês. E a participação de vocês que é a força motora para que as coisas aconteçam. Queria mesmo que vocês é, conversassem com os outros pais. Não precisa ser só até com todos os alunos da rede pública estadual, municipal que estão tá tendo algum problema na, no atendimento, na qualidade que estão sendo atendidos nas escolas, que trouxesse para gente, para gente levar para os órgãos competentes e tomar as medidas cabe, cabíveis. Então, conto com mais gente na próxima reunião e obrigado a todos. E aí agradecer aí no final o, o assessor pois uma mensagem. Eu queria agradecer as inúmeras mensagens que eu recebi no Dia das Mães, que para mim foi uma surpresa muito grande. Um beijo para todas que me, que me mandaram as mensagens e falar que carinho nunca é demais para ninguém. Obrigado, vereadora. Dando sequência ao Pinga Fogo, o vereador Doutor. Com a palavra, a vereadora Renata Paiva. É, só para justificar aqui para a vereadora que me antecedeu, que em nenhum momento eu não defendi a qualidade de vida. Entendeu? Com certeza, isso é fundamental sobre todos os aspectos. Né? E só quero dizer que nós precisamos realmente discutir e ter uma lei de zonamento que atenda né, todas as regiões da cidade em todas as suas necessidades para que possa ser uma lei legítima né, e justa para toda a população. É, dando sequência ao pinga-fogo, vereador Dr. Elton, com tempo de 10 minutos. Obrigado, senhor presidente, obrigado a todos que nos acompanham aqui na Câmara Municipal e também nas redes sociais e na TV Câmara. Boa noite a todos. Primeiramente gostaria de falar com vocês sobre um encontro do mercado imobiliário Secove que aconteceu ontem é, ali nas dependências é, é, nas de, da FAP. Então o desenvolvimento da nossa cidade deve ser preocupação de todos, especialmente dos agentes públicos, e por isso eu fiz questão de estar acompanhando ali aquele evento de palestras no encontro do mercado imobiliário feito pelo Secove. E o Sindicato da Habitação é, esteve é, realizando alguns temas, dentre eles as novas perspectivas de desenvolvimento para São José dos Campos, e isso aconteceu ali ontem, no dia 13, no auditório da FAAP. Então, o auditório, o auditório estava cheio e a gente pôde coletar ali muitas informações levantamento dos dados sobre a possibilidade de crescimento imobiliário da nossa região e ideias surgiram também através do que foi ali apresentado sobre o crescimento do município. Então, eu queria parabenizar a organização do evento, ao Frederico Marcondes César, que é o vice-presidente do interior do Secov São Paulo, e ao diretor regional do SICOV, Paulo Cunha, pela iniciativa. E parabéns também aos palestrantes Marcos, é, Marco Vasconcelos, Marcelo Luiz Gonçalves e ao prefeito Felício Ramute. Que empolgou toda a plateia ali, trazendo todos os dados sobre as obras que estão sendo realizadas aqui no nosso município. É, a, além disso, ontem também, após o Secovel, eu pude estar aqui na semana é, participando da abertura da Semana da Enfermagem da Faculdade Anhanguera, que foi realizada aqui no nosso plenário. É, o plenário estava cheio, com bastante alunos e professores. O evento contou com vários. Palestrantes importantes com temas como a atuação do enfermeiro na emergência e na gestão pública, dados pelos professores Rubens Gomes, com quem eu tive o prazer de trabalhar por muito tempo no resgate, no SAMU, também a professora Renata Mantovani e também pela minha amiga Carolina Buch, que esteve à frente ali do DAB, aqui da Secretaria de Saúde. Parabéns também a Daniela Baroni, diretora da Faculdade Anhanguera, a Isabela Bueno Rossetti, que é a coordenadora do curso, e a Sônia Filippini, que é a supervisora de estágio do grupo, pela iniciativa de esse, desse evento que foi realizado ontem. Eu sempre faço questão de poder participar dos eventos da Semana de Enfermagem. Principalmente para prestigiar não só a atividade, mas também prestigiar e respeitar a categoria que é tão importante para o funcionamento adequado de todo o sistema de saúde de qualquer município. E dentro deste mesmo evento, eu estive também aqui na Câmara Municipal prestando a nossa homenagem à enfermeira Sônia Maria Filippini que é uma profissional exemplar, dona de uma bagagem curricular muito ampla e de experiências incontestáveis na área da saúde. Ela já foi professora, coordenadora do curso de enfermagem ali da faculdade Anguera de São José dos Campos, onde exerce atualmente a função de coordenadora do estágio do curso de enfermagem e com o ideal de se doar e de ajudar o próximo é muito querida pelos alunos, colegas de trabalho. E por toda a comunidade, uma vez que ela tem a capacidade de agregar, de despertar nos alunos a vontade de mudar a realidade à sua volta. Entre as diversas ações que a Sônia Filippini realiza, é, tem o projeto que ela é, colocou o nome de Mãos Amigas, que iniciou ali na Faculdade de Anhanguera. O projeto é um programa social que tem o objetivo de contribuir com a necessidade de humanização da sociedade, sensibilidade e disponibilidade para ajudar o próximo. O Mãos Amigas já atendeu mais de 1500 pessoas carentes da nossa cidade e por sua atitude, ação e dedicação em buscar melhorar a vida de pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, eu propus a entrega do título de cidadão joseense em reconhecimento aos serviços prestados para nossa cidade. É, isso iniciou principalmente pelo fato de que um dia ela esteve aqui é, há quase 40 anos. Ela veio para a cidade e, olhando a cidade, ela acabou por perder o ônibus. E naquele momento, então, ela foi conhecer a cidade e decidiu fazer o voto de ficar por aqui. E aqui ela construiu toda essa história que hoje influencia a vida de todas as pessoas que trabalham com a área de enfermagem e também aqueles. É, médicos e todos aqueles que trabalham em todos os hospitais e serviços de saúde. Então, a entrega ocorreu no evento de abertura da Semana de Enfermagem, que eu mencionei anteriormente. Então, parabéns e muito obrigado à Sônia Filipine pela sua atuação em prol do nosso município e dos moradores e, sobretudo, dos que mais necessitam. Hoje eu também tive um convite para estar ali no Hospital Antônio Afonso. Estive hoje em Jacareí. Não é o local. É, meu é, de comum trabalho, que é São José dos Campos, mas eu fui convidado para estar falando ali sobre prevenção ao suicídio. Felizmente, recebemos a notícia essa semana de que, no prazo de 15 dias, em, em Jacareí, nós tivemos cinco suicídios. Então, se a gente é, continuar nessa pegada ou nesta, nessa quantidade de casos. É, em Jacareí poderia acabar por ter mais de 100, em torno de uns 120 suicídios durante um ano. Então é, são números alarmantes que nos levantam a possibilidade de estarmos falando e levando conhecimento para que as pessoas consigam trabalhar e combater e fazer a prevenção ao suicídio. Então, eu pude falar ali com os funcionários, alguns deles dos quais eu tive o prazer de trabalhar por muito tempo, como no Hospital Alvorada, ali em Jacareí, onde eu pude trabalhar durante os anos de 2001 até 2005. E é, foi um momento de levar informações sobre como podemos agir frente a casos de depressão, tentativas de suicídio. E, ao final, uma grande interação junto aos profissionais aconteceu, com perguntas, dúvidas. É, sobre depressão, suicídio e automutilação. É, é um tema que continua atual, é um tema que precisamos continuar trabalhando, e eu agradeço, acima de tudo, a oportunidade que o hospital ali me deu para poder chegar até ali e levar informação àquelas pessoas. É, por hoje é só. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado a todos aqui na Câmara. Bom, não tem, não é... Com o tempo de dez minutos, vereador Esdras Andrade. Atrasado, mas vai lá. Boa noite a todos os presentes. Agradeço a oportunidade, senhor presidente. Hoje eu vou falar é, em nome da Fênix, uma cachorrinha que hoje estão fazendo exatos sete dias do resgate dela. Ela não pode estar presente porque ela ainda não está de alta. Então ela fez uma cartinha aqui, eu vou ler para vocês. Posteriormente vou mostrar é, como ela foi encontrada terça-feira passada no campo de São José, abandonada, e como ela está hoje. É obviamente que o animal, quando ele está internado, tem o doutor alto aqui que sabe disso, ele ainda está em estado grave e sugestivo a vir a óbito ou a piorar o seu quadro clínico. Mas o importante é que nesses sete dias ela tem evoluído muito. Então o texto que ela pediu para que eu trouxesse nessa noite é o seguinte: Enquanto a vida há esperança, ainda na barriga da mamãe Podia sentir o quão difícil era para ela nos manter aquecidos, longe dos riscos e alimentados. Ela rasgava lixo, comia ossos, mas não deixava de mandar alguma coisa para seu estômago e assim contribuir para a nossa evolução em seu ventre. Lembro-me dela correndo, ofegante, desviando de chutes, valsoradas, cusparadas, humilhação, baldadas água e veneno. Tudo para buscar sombra e matar a nossa sede. O um mínimo espacinho no mato que pudesse se deitar. Quem é mãe sabe... Que já não é fácil ser mãe quando se tem tudo. Imagine não tendo absolutamente nada e morando na rua. É, elas latem, as mães humanas falam, eu sei. Elas têm caninos, as mães humanas usam aparelho, eu também sei. Mas na hora da dor, do medo, do afeto entre nós filhos, nada muda. Sentimos igualmente como vocês humanos sentem. Por isso, nos amem ou ao menos nos respeitem. Quantas e quantas vezes mamãe parava nos espetinhos da vida desnutrida, cheia de fome, comia até o espeto só com o cheiro que ficava de tanta desnutrição. Muitas vezes oferecia um alimento fingindo terem dó ou serem amorosos, mas bastava a mamãe chegar perto da comida que vinham as expulsões, pontapés e xingamentos. Nem a mamãe com aquela barriga enorme, magra, com as costelas aparecendo, típico das mamães que cruzam desenfreadamente nas ruas com imunidade baixa, parasitas, tumores transmissíveis, doenças infecto-contagiosas, entre outros detalhes que impediriam qualquer qualquer fêmea de ser mãe, eles tinham piedade. Mas, dependente do que elas passem, passaram e infelizmente ainda passarão, são fortes, guerreiras e apesar de muitas vezes perderem todos os seus bebês, tentaram e fizeram o seu melhor o tempo passou mamãe improvisou um buraco no meio do mato e ali nasceram eu e meus irmãos eu pude ver um a um morrendo doente com fome frio sede vermes bicheira e pela maldade humana eu fui a única sobrevivente, até que um dia um rapaz foi até lá e me pegou. Eu achei que ele me levaria junto de mamãe para uma casa só nossa. Mas não, ele precisava de um presente para dar ao seu filho. Não levou em consideração que eu não era presente, que eu tinha vida e mesmo assim me levou. Me separou de mamãe antes do tempo, senti e sinto muita falta dela. Queria saber onde ela está e se ainda está viva. Chegando na minha nova casa, apesar de triste com a falta da mamãe, fiquei feliz, pois não precisaria mais passar fome ou frio nas ruas. Mas não, minha vida se tornara ali um horror pior do que eu já tinha vivido. E olhem que eu só tinha 30 dias de vida. No primeiro dia, me colocaram para dormir para fora. A criança presenteada judiava muito de mim. Sempre falava que odiou o presente, que o que queria mesmo era uma bicicleta. Eu, com apenas 30 dias de vida, dormindo num quintal, sozinha, não me colocava uma coberta sequer. Fui crescendo, o tempo foi passando. Eu vivia acorrentada, passavam horas, dias, meses e até anos sem ninguém me tocar. Viajavam e me deixavam dois, três, sete dias sem comer, ou beber e amarrada. Apesar de ficar no canto do quintal, numa corrente curta, com limo na água e muitos dias sem comer, abanava o rabo sempre quando passavam. Ficava de pé, pendurada na coleira, tentando chamar a atenção deles. Eu não queria passear com eles no shopping, ir à praia, ao pet shop ou comer petiscos caros. Se eles passassem por mim e ao menos me olhassem, ao menos falassem comigo, eu já seria a cachorrinha mais feliz do mundo. Um dia comecei a latir, pois estava com muita dor. Eles nunca compraram ração. Me davam sempre o resto que eles comiam. Porque quando não comiam em cá, Porém, quando não comiam em casa, eu ficava sem comer. E, como, e com o passar do tempo, fiquei caquética, desnutrida e muito doente. Não demorou muito e me soltaram na rua. Eu, muito bobinha, não sabia viver sozinha. Eu fui logo atropelada. Os vizinhos viram e o chamaram. Eles me pegaram e me levaram para dentro. Com uma fratura na pelve e desnutrida, parei de andar. Minha glicemia baixou e eu comecei a ter convulsões. Foi horrível. Me lembro deles passando por mim ali caída, tendo crises convulsivas e ninguém fazia absolutamente nada. Até que numa, numa noite chuvosa e muito fria, eu gritava e urrava de muita dor e desespero. E eles não aguentaram. Foi a primeira vez depois de quatro anos que me pegaram no colo. Me colocaram no carro e saíram comigo. Eu não pude ver a estrada, pois estava dentro do porta-malas. Mas fui feliz, pois sabia que o meu sofrimento iria acabar e que, seria, que eu seria cuidado na clínica veterinária que eles estavam me levando. Depois de rodar bastante tempo, ao meu ver, buscando a melhor clínica, ele parou o carro, desceu e disse à sua esposa, acho que aqui é um bom lugar. Ela respondeu, anda logo e joga essa cachorra aí, que o carro já está fedendo. Então ele me pegou no colo e foi o momento mais doloroso de toda a minha vida. Não tinha absolutamente nada ao meu redor a não ser mato. Fiquei por três dias no meio do mato, entregue à morte, na chuva, no sol, sendo comida viva, pedindo a Deus que tirasse a minha vida, pois era tortura demais e eu nunca havia feito mal a ninguém. Mas não adiantou, eu não morri, apesar de me entregar. No terceiro dia, pela manhã, ouvi uns passos e vozes. Eram pessoas fazendo uma trilha por ali. Me fotografaram e enviaram o tio Esdras. E não demorou muito para ele aparecer. Quando ele chegou... Se abaixou, me tocou, conversou comigo, percebeu que eu já estava muito a minutos da morte, me pegou no colo e correu para a clínica. Aquele afago, aquele colo quente, aquele carinho e olhar do tio ficou e ficará guardado para sempre na minha memória. Ele me fez ter vontade de lutar pela minha vida. Ele reacendeu a esperança em mim. Cheguei na clínica exatos sete dias e me faltam palavras para expressar meu sentimento e gratidão a todos envolvidos na minha história. Sou super mimada, como super bem. As tias me dão muito carinho, remédios, banhos e falam palavras positivas a todo momento. É muito bom estar aqui. Melhor ainda saber que quando eu sair, vou ganhar uma família de verdade. Ainda não nos conhecemos, mas já posso sentir que nascemos uns para os outros. Me aguarde, nova família. Estou chegando. Pode soltar, por favor, a história dela. Uma família, eu vim pela calçada, eu tinha visto na foto que tinha essa calçadinha aqui e a foto da esquina. Me avestei aqui ó, no meio do mato mesmo. o bichinho. Ei, ei, tio chegou meu. Deus. Em oito anos do projeto. Esse é o, um dos cinco piores casos que eu já enfrentei. Faz oito anos que eu, que eu me dou por essa causa. Eu nunca vi uma coisa dessa. Meu Deus do céu, eu vou tirar todos vocês você, viu, filha? Viu? Que eu vou te ajudar. A gente vai ajudar você. Gente, olha isso. Meu Deus do céu. Ela tá cheia de formiga. Comendo ela viva. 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 comendo, tô bebendo. É. O que? <laughs> ah, meu Deus. Ah, meu Deus. <laughs> ah, eu tô louco pra levantar e sair correndo. Eu tô louco. Tô louca, <laughs> tio. Pra levantar e sair correndo daqui. É. <laughs> Mocinha, Quanto batalho do mundo que tá ficando forte. Hum? Você vem fazer xixizinho? Hum? Você vem fazer xixizinho, filha? Olha, subindo as coisas! Tá explorando tudo, filha! Pessoal, hoje fazem 7 dias do resgate dela. Vocês acompanharam? Foi um dos resgates mais tristes que eu já fiz. E hoje eu vim aqui visitar ela na clínica Pet Hall. E ver ela nesse estado aqui não tem preço que pague. Ela ainda está bem fraquinha. Hoje ela vai passar por exame de raio-x. Porque possivelmente ela tem uma fratura aqui. Mas não tem nem preço, não tem nem palavra para falar. Eu sei que meu tempo excedeu um pouquinho, mas só para finalizar. É, eu prometi aos animais que enquanto eu tivesse fôlego, eu iria lutar por eles. Enquanto eu não houver um hospital público em todos os municípios, eu não vou descansar. Eu sei que tem gente que não gosta desse assunto, que acha que eu estou lidando só com causa animal, mas eu já expliquei por outras vezes: saúde pública para quem não quer apoiar a nossa causa, e isso me dói muito. Então eu preciso, e todos os protetores, ONGs, de leis severas que punam as pessoas que maltratam os animais. Que punam e revertam a multa aos protetores que curam desses animais resgatados severamente. Nós não aguentamos mais conviver com isso todos os dias. O caso da Fênix não é um caso isolado. Isso acontece todos os dias, em todos os lugares. E nós vamos lutar por eles enquanto nós tivermos fôlego. Obrigado pela oportunidade. Boa noite. Parabéns, vereador Esdras, né, pelo seu trabalho que você faz com a sua causa animal. Como eu já falei que nessa casa, todos fazem o seu trabalho da sua maneira, mas você realmente tem um, um, um jeito, né, um jeito seu, é diferente de, de trabalhar, e com isso aí, abriu os olhos de muita gente aí, então, me admiro muito, eu admiro muito o teu trabalho que você faz com os animais, o, o respeito que você tem, a gente só tem, de fato, agradecer pela sua atitude de nobreza com os animais. Passaremos agora um minuto de silêncio pelo, pelo, a pedido da vereadora Renata Paiva, do vereador Sérgio Camargo, do vereador Walter Hayashi, pelos passamentos dos senhores Ricardo Félix, Neusa Maria dos Santos, Croves Massao Cajiura. Nada mais a tratar. Está encerrada a presente sessão.